Bom dia a todos, sejam todos bem-vindos ao canal Colocando Verde em Nossas Vidas. Eu me chamo Carlos Alberto, criador do canal, e hoje eu aqui dando uma olhada na minha playlist e eu vi que eu tinha alguns vídeos que eu estava em débito com vocês. Assim, alguma atualização, tá certo? Então hoje o vídeo que eu vou fazer vai ser específico sobre isso, atualização de algumas plantas que eu fiquei em débito com vocês. Então, solta a vinheta, DJ. Essa aqui também é outra que eu fiz a identificação, agavoide híbrida. Olha como é que tá essa planta de broto, gente. E eu não gosto de decapitar para fazer muda. Vai ficar aí, vai crescer como a minha Graptovelia fantômia. Vou deixar tudo. Desse vira uma arvorezinha aí, tá? O outro, pessoal, é esse aqui, ó. Um cacto que eu identifiquei como Opuntia boliviana. Eu tenho minhas dúvidas. Deve ser uma Opuntia monstro. Também era um outro que estava me dando muita dor de cabeça para crescer. Não saía daquilo, morria. De repente, eu coloquei ele aqui, ele bombou. Vocês podem ver como é que ele tá. Totalmente saudável, cheio de mudas. Esse aqui foi outro vídeo de identificação Lobivia ambraiensis. Eu tinha acabado de separar ele do cavalo. Vocês podem ver que já tá cheio de brotinhos também, tá? Tem um outro ali que eu deixei ali no dia que eu fui transplantar. Eu sem querer arranquei e ele tá ali, tá se mantendo. Que eu fiz um vídeo sobre ele, cuidados e replantio. Vocês podem ver que é uma mudinha, eram duas mudinhas, eu amarrei aqui e vocês podem ver que ela já está com brotos bem adiantados e grandes, tá bom, gente? Um outro vídeo que eu fiz na época é esse aqui, identificando também essa planta, um cereus peruvianos, tava deste tamanhinho, tá? É um cacto que já está comigo há um ano, não para de crescer, cresce assustadoramente e tá cheio de brotinhos ali do lado, como vocês podem ver. Tá certo? Um cacto muito rápido o crescimento dele. O outro é aqui também, um outro Ripsalis, que eu mostrei para vocês. Ele veio uma folhinha naquele tronco das orquídeas. Se vocês quiserem dar uma olhadinha aí. E eu tirei, plantei nesse tronco, um pedaço do tronco das orquídeas, e olha o tamanho que ele já tá. Bacífera, se eu não me engano, é Ripsalis bacífera. Tá indo muito bem. Esse aqui é outro vídeo que eu fiz aí para trás. Eu plantei esse cacto com o seu cavalo. Só que o cavalo ficou abaixo. Vocês deem uma olhadinha aí. Eu vou deixar aqui no vídeo. Replantio com o cacto, com o cavalo. Ele ficou embaixo, já se desenvolveu bem. Ele era só um toquinho. Olha o tamanho que ele já tá. É um mandacaru esse aqui. É o meu Ripsalis cruciformes. Ou Lespinium cruciformes. Quando eu plantei, ele estavam por aqui, dá até para ver a emenda. Então olha o tanto que eles cresceram e se desenvolveram. Esse aqui também. E olha o tanto que se desenvolveram. Esse eu tinha certeza que não ia para frente, porque ele estava rompido ali. Eu mostrei isso para vocês no vídeo. Então tá indo também, tá se desenvolvendo muito bem, tá ficando bem comprido.
O outro é esse aqui. É o Cereus Forbes Spiralis, ou Cacto Parafuso, que também fiz um vídeo indignado com o que fizeram comigo. Mas até aí é isso aí. Existem bons e maus comerciantes. E infelizmente eu caí na mão de um mau negociante. Mas tá aí, eu limpei, esterilizei, ele tá aí. Não se desenvolveu, tem algumas partes que estão secando. Se ele me der um broto aqui do lado, eu já estou contente. Mas tá aí. Tá aí. Tá se sustentando. Outro, pessoal, que a base dele estava podre, acho que eu fiz um vídeo desse aí. Eu decapitei, plantei e ele já tá assim, ó. Cheio de brotinhos. Esse aqui eu não tenho como identificar, porque nem eu sei ainda. Eu preciso identificar esse cacto. Mas tá aí também, firme, saudável. Esse brotinho aqui, quando eu fui tirar ela, quebrei aqui, sem querer, coloquei aí. E ele também parece que tá indo. Já tem acho que quase 2 meses, então com certeza ele também pegou. Aqui é outro. É um cacto que eu não conseguia me adaptar. O Puntia microdeis rufida. Depois que eu coloquei para cá, ele só tinha esse brotinho. Era só isso aqui. Saiu esse broto, esses dois. Nesse aqui só tinha esse pedaço aqui, ó. Saiu esse, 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 esse. E tá saindo um outro aqui embaixo. Então, aqui parece que foi o local que ela se adaptou. Uma outra, o Puntia microdeis, era a rufida. A rufida não, a obspina. Também que eu não conseguia fazer com que ela se desenvolvesse. Coloquei aqui, deixei, larguei de mão, já tem 3 brotinhos, tá bom? Então é esse aí. Esse aqui também é um outro cacto que também eu tava apanhando pra caramba, sabe? Aí coloquei ele aqui, olha como é que ele tá, cheio de brotinho. Ele pegou doença, pegou fungo, tá todo deformado, o danado. Ó, a sua base ali na pitaia apodreceu, sabe? Aí eu coloquei aqui, de repente eu coloquei aqui, pronto. Ele tá se encantando. Aqui eu acho que pra mim é o melhor local, viu, gente? Vocês podem ver que eu tô colocando tudo pra cá, porque tá assim, ó, fica tudo no tempo, sabe? No sol, na chuva, uma cobertura mínima, tá? Esses aqui é a mesma coisa. Esses aqui é pior ainda, fica no tempo, ó. Tá, gente? O outro é esse aqui que eu também fiquei devendo para vocês, que era como formar a copa do seu cacto pitaia. Eu mostrei para vocês que eu cortei ele aqui, tá? Esse aqui saiu por uma obra da natureza, natureza a gente não tem controle. Mas aqui eu vou cortar ele de novo, vou replantar ele aqui, ó, tá? E ele vai ser outra pitaia. No resto foi aquele que eu fiz para vocês, eu mostrei ali embaixo, né? Vou trançando, tá? Vocês podem ver que tá cheio de brotos aqui já. Tem um aqui, tem esse grandão aqui, tem esse aqui. Esse aqui que eu tenho que amarrar aqui ainda, ó. Tá? Que é para ir trançando ele, tá certo? Bom, pessoal, por hoje é só. Eu já fiz uma atualização de alguns vídeos passados. E à medida que a gente vai, que eu vou dando uma olhadinha na playlist, e eu ver que tem alguma coisa pendente com vocês, eu vou atualizando, tá bom? Mesmo até porque vocês, para tomar conhecimento de como eu trato das plantas, né? Tem essas aqui que eu já mostrei para vocês, mas essas aqui ainda tô vendo como é que tá ficando. Eu deixei ela em fases, essas 3 aqui são complicadas. Uma é a Aeonium Arboreum, uma é a Aeonium Kiwi e uma é a Echeveria Pulvinata. Essas duas aqui parece que estão indo. Agora essa aqui tá naquelas. Então tá, pessoal. Como eu disse, um vídeo de atualização. Essas aqui são as mudinhas que eu tô preparando aí pra ver o que eu vou fazer pra vocês. Então, curta, compartilhe e se inscreva, ok? Até o próximo vídeo.